Olá família, tudo bem com vocês? Vamos concluir falando sobre a importância do tratamento ambulatorial na dependência química. Lembrando que esse tratamento é tanto familiar quanto com o dependente. Não há como falar da dependência química sem falar da codependência, que é a doença gerada pelo sofrimento em conjunto, né, do usuário e da família. Essa doença tanto é psicológica, emocional, biológica e muitas vezes física, que é a psicossomática, né, gente? A gente sabe que tudo que a gente não consegue se expressar, não consegue trabalhar, gera um adoecimento físico. Atendemos muita família assim, codependente, sem acreditar no paciente, precisa que ele esteja bem para a família ficar bem. Então, esse tratamento é ideal, é específico, é um acompanhamento contínuo, só tem alta depois de um certo tempo, porque na verdade o tratamento da dependência química é contínuo durante toda a vida de um paciente. Porém, no CAPS, o acompanhamento é até certo ponto. Depois, a família procura um atendimento psicológico individualizado e em outro âmbito, né? Mas que precisa existir esse tratamento para que haja uma continuidade, né? Tem vários tipos de tratamento, eu vou falar depois sobre a internação, que também é necessária. São vários tipos de tratamento e são necessários para que o dependente químico estacione a doença, porque sabemos que ela é progressiva, incurável e fatal. Então, o seu tratamento é contínuo durante toda a vida do paciente. Espero que tenha ajudado. Fica com Deus. Até a próxima.